Boa noite a todos. É sempre uma delícia estar aqui junto do quintal e poder estar falando de vocês para adoção, né? Eu confesso que é meu tema favorito, né? Mas o título hoje, né, que eu fui convidada para poder falar para vocês, Famílias Constituídas, Construídas pelo Afeto, né? E eu fiquei pensando que a gente, quantas coisas a gente poderia falar dentro de uma família, né, do que a gente constrói com afeto. Na verdade, nós construímos tudo com afeto. Mas o tema que a gente está trazendo é adoção. E a adoção vai pedir muito isso da gente. E dentro da minha caminhada, né, eu como psicóloga, então logo no início, quando eu me formei, eu já comecei a trabalhar com criança, era a minha ideia trabalhar com criança e adolescente, né, já na clínica. Então antes de me formar eu já trabalhava com criança e adolescente e já trabalhava com adoção. E depois eu fui fazer terapia de família, fui me formar em terapia de família e casal. E aí depois veio a minha própria história, né, no casamento, com filhos. E como é que eu cheguei então até a adoção? Eu pensei que para me aproximar mais desse afeto que eu quero falar para vocês, eu vou ter que falar de mim também, né? Eu não vou conseguir falar sem trazer para vocês a minha própria história, o meu próprio percurso também dentro da adoção, né? Como a maioria, como a Tereza já falou, eu coordeno Flor de Maio, né, que é um grupo de apoio à adoção lá na Tijuca. Eu brinco até com a Solange que o café, que o Flor é cria do café, né, que é o que a Solange coordena. Então, o Flor nasceu depois de 5 anos, né, que eu já frequentava o café com adoção. E eu também sou mãe por adoção. Então, eu também já tive desse outro lado aí. É, já tive fazendo esse percurso que muitos de vocês hoje estão fazendo, né? Só que eu nunca havia pensado, embora eu trabalhando com adoção na clínica, né, na minha vida pessoal, eu nunca havia pensado em adoção. Nunca havia pensado em adotar uma criança. Eu pensava, como muitos de vocês talvez, né, em ter em gerar os meus próprios filhos biológicos, né? Mas a vida, né, gente, é uma caixinha de surpresa, né? A vida nos prepara muitas coisas e depois só mais tarde, com o tempo, na caminhada, que a gente vai entender, né? Então, eu também, né, depois que me casei, também pensei em ter os meus filhos. E os filhos, na verdade, vieram, mas não ficaram, né? Então, já depois de estar muito sofrida, né, com a história com os filhos, eu ganhei um menino, né, e foi ele aos 3 anos de idade que me falou de adoção, né? E aí eu percebi, através daquela criança, que realmente gestar, engravidar, me trazia muito sofrimento, né? E eu comecei a pensar, é verdade, eu já tinha um filho, já sabia de um amor que a gente sente por um filho, né? Já sabia como era isso. Então eu já me vi naquele momento disponível, eu sei, eu já entendi que eu poderia amar uma outra criança que não viesse de dentro de mim. Porque aquela criança que eu já tinha ali comigo, dizendo que eu poderia ter uma outra criança, né? E ele, inclusive, as palavras que ele me disse naquele dia, né? Ele disse assim: mãe, você vai ter a sua Maria. Ele queria que fosse uma menina e queria que chamasse Maria. Uma Maria sem mãezinha, sem paizinho, sem casinha. Você não fica triste, você vai conseguir. Na hora, aquilo me soou assim, um momento muito triste. Todos nós sabemos, muitos de nós aqui já chegam numa caminhada também já muito sofrida, né, de muitas buscas, de muitas perdas.
Então, eu anotei aquilo, né? E aí, eu conversei com meu marido e a gente deu, então, início ao processo de adoção. Né? Só que naquela época, não era como é hoje, né? Não tinha o CNA, uma empresa que eu fiz, não tinha o CNA. A gente literalmente saía em busca das crianças. Então você tinha que fazer a habilitação, né? Passar por todo o processo e tudo mais. E aí você fazia seu cadastro em várias comarcas do Brasil, onde você quisesse. Então assim eu fiz, eu pensei, bom, por onde eu andar eu vou levar, né, os meus documentos e preencher lá para aguardar então a minha filha. Eu já tinha um menino, então eu queria uma menina. E então um dia, né, viajando para o Nordeste, eu fiquei sabendo de uma menina, né, que estava órfã, estava na rua, e que ela estava sendo acolhida pelo Conselho Tutelar, e me perguntaram, porque eu já tinha ido ao fórum, né, lá de Alagoas, onde eu estava, se eu queria conhecer. Eu falei, claro que eu quero conhecer. Né? E aí, fui apresentada, eu, meu marido e meu filho, fui apresentada pela minha filha, né? Ela tinha quase 2 anos de idade na época, e aí eu olhei e falei, nossa, ela pode ser minha filha, né? E é interessante porque, assim, em todas as caminhadas, como coordenadora de grupo também, estando junto de muitas pessoas que vivenciaram a questão da adoção, né? Nem sempre a gente escuta sininho, não. Tá, gente? Nem sempre a gente vê estrelinhas, aquela coisa mágica que a gente quer acontecer, achando que aquele momento, né, é um momento muito, muito mágico. Não, era uma criança que estava diante de mim e eu tinha que decidir, né, se ela seria minha filha ou não. Ainda alguém disse para mim assim, se você quiser, você pode esperar, você pode ver, você pode de repente ter uma criança menor, um bebê. Eu pensei, por quê? Seria outra criança, se essa criança que está diante de mim, que precisa de uma mãe, né? E eu falei, não, é ela. Assim, quando meu filho nasceu, né, ele era tão estranho para mim quanto ela, né? Quando tiraram ele de dentro de mim e me mostraram, eu falei, hello, sou eu, né? Você também. Então, há um estranhamento também. Também não tem sininho, às vezes, não tem estrelinha, né? Nada tocando. É uma decisão, né? Porque o afeto, o amor, ele é construído. O amor, ele se constrói no cuidado diário, né? Bom, então, a minha filha, né, que tava lá, né, no Nordeste, eu estava com a minha documentação, nós voltamos então, fomos em 3, voltamos em 4. Mas as coisas não são tão simples, né, gente? Nada é tão simples às vezes, né? Então, como eu disse, eu já tinha sofrido muitas perdas, né? Já estava num processo já há bastante tempo, como vocês estão passando hoje, né? Era diferente, mas também você tinha que frequentar reuniões, você tinha também dinâmicas, você tinha que aguardar, tinha que sair o CN, você tinha que sair sua habilitação, né? E espera. E aí, eis que a minha filha, né, queria ver o bicho-papão e não queria me ver. Né? Porque também é muito comum as crianças, né, no meio adotivo, quando elas são abandonadas pelas mães, a referência maior normalmente é a mulher. Às vezes pelo próprio abandono, às vezes até por maus tratos, né? Então, muitas vezes, a dificuldade inicial de vinculação é com a mãe. E aconteceu comigo também. Né? E eu me lembro que quando ela chegou, agora ela vai fazer 15 anos, né? Mas estava com quase 2 na época, ela ia com todo mundo, menos comigo. Então eu passei uma época assim, a família toda morrendo de pena de mim, os amigos todos morrendo de pena de mim, e eu também comecei a sentir pena de mim, sabe?
Lesão abdominal impossível. E ela urrava, urrava, mas não podia me ver, a gente não podia estar junto no mesmo lugar, os olhos arregalavam assim, parecia que, sabe, o bicho papão, era eu, né? E aí chegou um momento assim que ficou tão insustentável. Eu me lembro que eu tinha, na época, eu tinha uma empregada maravilhosa, e eu como, não sabia que idade ia chegar minha filha, como a maioria de nós não sabe, né? Eu tinha uma cadeira de balanço, boa noite, que eu tinha vontade até de amamentar. Né, para aumentar minha filha. E eu via ela deitar, eu via a moça que trabalhava na minha casa ninando ela na cadeira, e eu mesmo não podia chegar nem perto da minha filha. E teve um momento que meu marido falou assim comigo: "Você quer desistir?" Eu falei: "Eu quero. Quero que você pegue essa menina e leve ela para bem longe." Foi só 2 segundos, tá, gente? Né? Não podia fazer isso. Não podia fazer isso com nenhum de nós, nem comigo, nem com ela, nem com meu filho, nem com ninguém. Né? Eu, naquele momento, eu estava mais criança do que ela. Né? Muito envolvida com minha dor, né? Com meu sofrimento. Aí, um dia, eu falei: "Não é ela." Lembrem disso, gente, histórias, as histórias de vida sempre nos ajudam, né? Por isso, eu também estou contando a minha aqui para vocês sempre se lembrarem disso. Quem cuida das crianças somos nós, os pais. São os pais que cuidam das crianças. Não as crianças cuidam de nós. Naquele momento, eu estava esperando que aquela menina tão pequena, tão pequena, a mãe havia morrido, né? Que ela cuidasse da minha dor. Não estava dando certo. Óbvio que não estava dando certo. E como eu estava tão inocente, né? Logo eu, né? Tão ali envolvida na minha dor, sem perceber a dor dela. Então, o que que eu fiz um dia? Eu peguei ela no colo. Claro que ela veio urrando, né, gente? Peguei ela no colo, me tranquei no quarto com ela, né? E todo, sempre tinha alguém que vinha socorrer, né? Sempre tinha alguém que vinha, com a criança chorando, gritando, alguém sempre vinha socorrer. Aí eu entrei pro quarto com ela, e ela chorando, ela tem uma boca tão grande assim, que você olha, você dá pra ver até o útero lá embaixo, tanto quando abre o bocão assim, né? E ela daquele jeito, e eu comecei a andar pelo quarto com ela, pensando: o que que eu vou fazer? E não sei se foi o Papai do Céu que iluminou. Eu comecei a contar para ela. Ela não tinha 2 anos, tá, gente? Eu comecei a contar para ela por que que eu havia pensado em adoção. O que que tinha acontecido comigo? E aí ela começou a diminuir os gritos. Tá? Quando eu comecei a contar para ela o que estava acontecendo. E depois eu comecei a falar para ela, depois eu contei para ela a minha história, eu comecei a contar para ela o que eu sabia da história dela. Tá? Porque eu não sabia muita coisa, mas o que eu sabia eu contei para ela. E aí ela já estava calada e já estava fazendo assim, já me perguntando. E depois eu comecei a dizer para ela que agora ela tinha uma nova família, que eu era agora a nova mãe dela, que ela tinha um outro pai, que ela tinha um irmão, ela tinha uma cachorra. E comecei a mostrar o quarto dela, abri o armário, porque essa adoção é assim, né, gente? Você, os filhos chegam, de repente tem brinquedo, tem roupa, tem tudo lá para você, e ela não foi diferente. Né, já tinha um armário cheio de roupa, já tinha brinquedo, já tinha um monte de coisa, eu nem sei de onde surgiu tanta coisa, né? E aí, por fim, né, fui mostrando para ela que esse aqui agora é seu berço, esse aqui agora é seu quarto, eu sou sua mãe, essa agora é sua família, agora essa aqui é sua casa. E aí, nesse momento, ela já estava, né, completamente relaxada,
ela já tinha tirado a chupetinha da boca, ela me deu um beijo, ela me abraçou e acabou. Acabou. Acabou a dor, a angústia. Né? E aí foi que eu percebi que eu, tão cega com a minha própria dor, não percebi a dor maior, que era a dor dela, né? A dor de uma criança. E é isso que a gente vai encontrar. Né? Esse encontro não vai ser diferente, gente. Vocês, cada um vem com a sua história, cada um vai vir com a sua dor. E vão encontrar também uma criança também com uma história e também com uma dor. Mas quem vai ter que lidar com essa história, com essa dor, são vocês. Elas são crianças. Sejam com um mês de vida, seja com 10 anos de idade, 13 anos. São vocês, porque vocês são os pais. Né? Enquanto os pais não lidarem com isso, as crianças não vão poder cuidar e não vai dar certo. E aí eu me lembro sempre de um mestre, um professor meu de Gestalt Terapia, que ele sempre diz: a medida da dor é a medida do amor. Né? E é verdade, sabe? Nessa dor nossa tem muito amor. E nas crianças também. As crianças também são muito amorosas, mas somos nós que precisamos de lidar com elas, né? Então, e aí, né, resolvida essa primeira parte, não foi fácil, tá, gente? Nada foi fácil. Ela chegou uma criança extremamente maltratada, extremamente, né? Ela chegou em novembro, né, logo entrou dezembro, janeiro, no Rio, nós já sabemos como é. Né? Ela não tinha vacina nenhuma, ela não podia ir à praia, ela não podia ir à pracinha. Eu passei o verão inteiro com ela dentro de casa, né, porque ela estava com a vacina que tinha que cicatrizar, tinha um monte... Né? Então, assim, eu estou falando isso porque recentemente eu tive com um casal que devolveu as crianças, né, e eles diziam que as crianças afetaram a vida social. Gente, como assim? Os filhos chegam, afetam não só a vida social, não, afeta tudo. Afeta o casal, né? Afeta a nossa vida pessoal. É mudança. Não é 360, não. Eu falo que são vários 360. Né? Mas é isso, não é? É isso. Né? Então a gente tem que se preparar, não é, né? Não é conto de fada. É lindo, é um amor realmente que a gente não tem como descrever, porque depois eu descobri, né, que aí eu sempre penso nisso. Falei, gente, eu nunca pensei em adoção, né? Eu nunca pensei em adotar uma criança. Posso pensar em ajudar, sempre fiz trabalho voluntário, mas assim, adotar uma criança, não. E aí eu precisei de perder tantos filhos, né, para chegar à adoção. É, e aí hoje eu falo, gente, parece que às vezes as coisas acontecem de formas tortas, como a gente às vezes diz, né, mas é perfeito, né, porque eu descobri através da adoção, né, algo muito maior sobre mim, sobre a minha família, sobre o meu marido, sobre o meu filho. Né? Algo muito importante sobre a gente, porque a adoção, ela é inclusiva. Né? A adoção realmente, ela transcende. Ela é muito mais, né, do que algo que você identifica, porque é seu. Né? É algo que você adota e quando você diz é seu, e você cuida, né, e você descobre ali em você a sua capacidade. Então, mas a coisa não para aí, né? Como eu não havia pensado em adoção, na minha família não tinha adoção, no meu marido também não tinha adoção, a gente não tinha amigos que tinham adotado, eu falei, nossa, essa criança vai se sentir um ET no mundo, né? Porque a gente não tem rede de adoção. E aí foi onde então eu
né, descobri o café com adoção. Falei, é para lá que eu vou. Né? Conhecer outras famílias que também adotaram, para que a minha filha saiba, né, que tem outras que famílias também se constituem também de outras maneiras, não só de um jeito só, tem muitas maneiras de ser família, de constituir uma família. E ali no café, né, já que a gente está falando de família constituída, ali realmente nasceu uma outra família. Né? A família que eu tenho hoje, essa rede maravilhosa que eu tenho hoje com a adoção, por isso eu estou inclusive por isso eu estou aqui hoje, né, falando para vocês, porque foi através dessa rede, amigos queridíssimos como Solange, como Lindomar, né, que estão aqui, Tereza, Aline, Felipe está aí para chegar, né, então, e tantas pessoas do meio adotivo, né, e aí depois do café, foi quando eu pensei também na minha própria, no próprio grupo, né? Porque na Zona Norte da Tijuca eu não tinha. E ali nasceu também uma outra família, que hoje a gente brinca que é a família Flor. Né? E ali junto com essa família também vi nascer tantas outras famílias. Né? E vi tantas coisas lindas, vi tantas histórias lindas. E é realmente, na adoção, É uma esperança que cresce dentro de nós. Porque você vai conhecendo pessoas, você vai vendo gestos, você vai descobrindo coisas no ser humano que às vezes fica no esquecimento. E dentro do grupo, e dentro de um grupo de adoção, aquilo é lembrado para você todo mês, né? Que eu tenho todo mês tenho um encontro. E aí todo mês, né? É aquela renovação, aquela energia, desse afeto através das pessoas, das histórias que a gente vai acompanhando, que a gente vai vendo. Né? Então a gente vai descobrindo que o ser humano é também muito bom, né? Que o ser humano é muito amoroso, que o ser humano é muito afetivo. Né? E nós temos muita capacidade de amar, muita. Né? E vocês vão descobrir isso. E vocês vão descobrir mais ainda sobre isso, né? Nesse processo de adoção. Vocês vão ver que a adoção, né? ela transcende o sexo, ela transcende a cor, ela transcende a etnia, ela transcende tantas coisas, né? Que nos coloca num lugar, né? Onde nós todos somos iguais. Né? Todos somos iguais, assim como hoje eu vejo os pais, aqueles que deram a vida para minha filha. Né? Eu não quero saber se eles são pobres, se eles são pretos, se eles são roxos, se eles são vaginal, prostituta, traficante. Isso para mim não importa. Não quero saber. Eu só sei que aquele homem e aquela mulher me deram um filho. Uma filha, né, no meu caso. Né? Me deram uma filha. E a eles, a minha eterna gratidão. Porque é um filho que eles me deram. Então, é para isso que eu olho. Né? Então, eu tenho dentro de mim, por essas pessoas também, um grande afeto. Um grande afeto. Né? E isso é dito dentro da minha casa. Isso é dito para minha filha. Né? Porque a vida veio deles. E eu agradeço. Mas ela é minha também. Né? E isso, gente, não me diminui. Eu não me sinto diminuída como mãe, muito pelo contrário, né? Essa pessoa me deu a possibilidade, porque gestar, engravidar era algo muito sofrido para mim, né? E ela me possibilitou isso, né? Não sei o que aconteceu, como que foi, né? Mas então, assim, e aí caminhando dentro do judiciário também, eu fui vendo quantas pessoas estão envolvidas em tudo isso, quantas pessoas estão brigando mesmo pela causa. Estão, né? querendo que essas crianças realmente tenham um lar, né? Onde elas possam ser cuidadas, amadas, né? Para que elas possam ter um bom desenvolvimento. Mas tudo isso a gente tem pensado muito mais hoje com muito respeito. Muito respeito a essas histórias, muito respeito a essas pessoas que não puderam ficar com seus filhos. Né? Então, aí nós formamos essa rede, né? Maravilhosa,
que cada vez mais se multiplica. Hoje, no Brasil, nós somos quase 200 grupos de apoio à adoção, né? É, eu e Solange participamos da ANGAAD, que é a Associação Nacional dos Grupos de Apoio, né? É, hoje a gente vê que a briga, vamos dizer assim, não gosto muito do termo, mas é, para que a gente seja reconhecido como uma família, né? Uma família que não se deu de uma forma natural como é um filho biológico, mas uma família que se dá pelo afeto mesmo, né? Porque é através do cuidado de todo dia, né? É através daquele empenho. Imagina se alguém diz hoje que não é minha filha, né? Se, ou ela mesmo, nem brincando, falar uma coisa dessa comigo. E eu também, como tenho um filho biológico, minha filha para adoção, né? É assim, uma vez ela até me perguntou, né, o que eu gostava mais, o que tinha sido melhor, né, se era ter um filho biológico ou ter um filho para adoção. Eu adoro as perguntas dela, gente, adoro, sabe, o que você quer saber mais, vamos conversar, porque é isso, né, saber o que passa na cabeça dela, e que eu acho que a gente não precisa ter medo das respostas. Né? Acho que a gente precisa ser sincero. E na época ela falou assim, nossa, sabe o que eu não tinha pensado nisso? Mas com certeza são duas formas muito especiais de se tornar mãe, de se tornar pai. Né? Porque a gente trazer uma pessoa de uma outra família, assim como vocês se adotam, como marido e mulher, como mulher e mulher, como homem e homem, como casais, né? Vocês se adotam, né? E vão crescendo e aprendendo um com o outro. Né? E uma coisa importante também que eu queria falar hoje nesse momento sobre isso, assim, também, não só sobre a adoção, mas nesse processo em que vocês estão. Quando a gente está pensando em ser pai, ser mãe, nós precisamos de olhar, antes de exercer essa função, esse papel, nós precisamos de olhar para a nossa relação parental também. Porque quando os filhos chegam, né, isso vai mexer com a gente. Isso vai mexer com a gente. Assim como a relação do casal. Quando os filhos chegam, vai mexer com a relação do casal. É importante que vocês cuidem disso antes dos filhos. E a adoção tem esse tempo, né? Porque às vezes, claro, muitas vezes os filhos naturais, você pode engravidar sem querer, pode, né, se distrair, qualquer coisa assim, e pode engravidar sem estar querendo. Mas vocês estão num processo que vocês estão amadurecendo. Vocês estão amadurecendo esse processo, né? Então cabe pensar que vocês precisam também de olhar para as relações de vocês. Assim, como... Gente, às vezes o que eu percebo é que uma adoção mal sucedida, ou quando não dá certo, às vezes eu quero ser o melhor pai para aquela criança, mas eu não me relaciono com meu pai. Como eu penso que eu vou ser um bom pai, né, se eu não me relaciono bem com meu pai? Como eu penso que eu vou ser uma boa mãe se eu me relaciono bem com minha mãe? Né? Eu tenho que olhar para isso. É importante olhar para isso. Né? Então, assim, não só também, claro que eu estou falando do lugar também da psicóloga, né? Mas que eu vejo que isso é muito importante para as relações. E o casal também. Né? Porque os filhos, né, gente, eles vão unir o casal, né, que está seguro. Mas o casal que já está fragilizado, que a relação tá balançada, os filhos vão chegar e vai rachar. Né? Não vai ter jeito. E às vezes eu ouvi falar, ah, por que quando adota, às vezes separa? Não, gente, não é quando adota, separa, não. Às vezes quando os filhos chegam, né, se o casal não está bem, é claro que vai abrir. Né? Porque os filhos eles chegam para conquistar um espaço. Eles vão demandar, né? Então, é preciso que vocês estejam atentos, né, a isso.
trabalhem isso nas relações de vocês e vocês vão ver que vocês vão ter uma relação muito mais saudável dentro de casa, né? Se vocês cuidam disso com os companheiros de vocês, e vocês vão ter uma relação muito mais saudável com os filhos se vocês tiverem uma relação mais legal também com os pais de vocês, né? Então, eu fiz aqui uma... queria falar, né, da minha chegada ao grupo, né, dessa rede toda que se formou, essa nova família que existe por adoção. E eu queria colocar para vocês também, né, que a adoção, ela sempre nos coloca a serviço do outro, né, porque a gente já acolhe do outro um filho. Né? Então nós todos aqui, por isso que eu vejo que a adoção tem tanto voluntário, né? Porque nós estamos, a adoção nos coloca realmente a serviço da vida, a serviço de uma sociedade melhor, a serviço do bem para todos. Né? E nisso, gente, nós estamos falando de um amor muito profundo. Vocês, talvez agora, talvez alguns de vocês até já tenham adotado, mas vocês vão conhecer. Porque às vezes eu olho para minha filha e eu falo, ela é a minha filha, né? Ela é minha filha. Eu ganhei essa filha da vida, né? Depois de tanto procurar, depois de tanto caminhar, depois de tudo que eu passei, a vida me deu esse presente. Não é fácil não, tá, gente? Com 15 anos então, ó, tá? Dureza, dureza, né? Mas é isso. Hoje eu sou antes de ver como vem contando histórias de filhos, né, pra cá, atravessando a ponte, né? É isso. Não é só a adoção. Mas a adoção tem sim uma história, né, que é diferente, porque não vem, ela não traz a mesma história que a nossa, vem de uma outra história. A gente precisa também de olhar para isso. Mas eu olho para isso também com muito amor, né, reconhecendo que essa história, do jeito que ela foi, tá tudo certo para mim. Porque é a história com que eu ganhei um filho, né? Então eu trouxe inclusive para vocês um videozinho que nós fizemos, nossos grupos, num dos encontros que nós fizemos aqui no Rio. E aí eu coloquei aliás, são fotos, né, na verdade. Então, nessa foto, vocês vão ver assim, vários encontros que a gente já fez dessa grande rede adotiva, que são grupos, que é também judiciário, que é também a ANGAAD, né? E todos os voluntários que estão envolvidos, né? Você vê uma rede de gente muito corajosa, de gente brava, às vezes, sabe? Também para, né, para lutar pelos direitos das crianças, né? Às vezes, né, gente? Nós somos pessoas comuns, todos nós, né? Sujeitos a errar, acertar. Só que quando a gente fala dessas crianças, a gente não pode, a gente tem que ter mais cuidado, né? Porque elas estão em situação de vulnerabilidade, estão em sofrimento muitas vezes, né? Porque foram separadas da família. Então, a gente tem que ter bastante cuidado. E tem muita gente competente, muita gente vocacionada, né? Muita gente com muito amor para olhar e para cuidar dessas crianças. E as famílias, né, que a gente também foram constituídos para adoção. Todas as famílias que vocês vão aparecer, inclusive a minha aí, várias vezes também vai aparecer, que é do grupo do Flor, né? Também constituídos para adoção. Várias reuniões também que nós fizemos lá no Flor de Maio. Tem fotos aí do Solange de Maio, vai rever. Lá do café, né? Meus filhos ainda pequenininhos, ainda frequentando o café. E tão lindo, sabe, gente? Porque hoje eu vejo que a minha filha, como nós ganhamos nos grupos, sabe? Aquilo, eu que não conhecia ninguém que tinha adotado, né? Que não tinha, hoje em dia tem uma família imensa,
É, hoje em dia até minha filha mesmo fala que ela vai ter 3 filhos, tá, gente? Todos por adoção. Ela decidiu isso já. Tá? Então, porque ela está tão acostumada a esse universo, a chegar, a olhar e ver que isso é tão natural, né? Que ela é isso. Né? Não tem assim uma. Claro que questões, as coisas que vão surgindo, sempre vem uma coisa ou outra, como ela me perguntou, né? essa questão. Teve época dela me perguntar, dela querer também ter vindo da minha. Dela também querer ter vindo da minha barriga. Né? E eu penso que isso, todos esses sentimentos, as perguntas que os filhos trazem, são muito legítimas. Né? Quando ela deu uma época assim, meio chorosa com isso, e eu disse para ela, verdade, eu também queria que você tivesse vindo da minha barriga. Mas, né, não deu. E isso não muda nada. Não muda nada, porque você é minha filha, porque eu te amo. Né? E você vai ser minha filha para sempre. E aí acabou. Aí outro dia ela chegava assim, mais assim, aí um dia eu falei, quer saber? Então, vou tatuar o seu nome na minha barriga, pode ser? O que você acha? Ela adorou a ideia, tá, gente? Então eu tatuei. Então, e assim, a gente vai descobrindo, e é justamente nesse afeto, né? Aliás, gente, vou dizer assim, porque pai e mãe inventa cada coisa, mas cada coisa, e é justamente isso, né? É nesse olhar nosso amoroso para aquele filho, né? Que a gente quer realmente fazer coisas muito legais. Né? E a gente realmente pode fazer. E sempre tem soluções. E as crianças ficam felizes. Porque as crianças gostam das próprias histórias. Né? Porque nós não temos outra. Nós só carregamos a nossa própria história. A gente não tem outra história. Né? E eles também. Então está tudo certo. Né? Então está tudo certo. A gente só precisa, a gente só não pode perder esse nosso brilho no olhar. Né? Isso que nos move. Que é sempre isso, minha filha, seja o que acontecer, eu estou aqui, eu te amo. Você é minha filha. Né? Nunca duvide disso. Eu não duvido disso. Mesmo que ela tenha outros pais, né? Não tem problema nenhum, não. Está tudo certo também. Mas eu estou aqui. Né? Então, eu poderia, gente, passar o dia inteiro rasgando um monte de seda sobre a adoção para vocês. Mas vocês vão ter que vivenciar isso. Né? Vocês vão ter que vivenciar isso. E que assim, é estranho, né? Porque às vezes eu olho para a adoção e eu sei que a adoção tem um lado muito triste. Né? Mas, como tudo não tem um lado só, né? Então tem as nossas dores e tem também muito amor. Né? E tem descobertas muito importantes que a adoção nos traz, além de muito crescimento. Quando vocês perceberem que vocês vão amar como filhos, né? Uma criança, como a gente diz até no meio assim, né? Me rasga muito, que não nasceu de vocês, mas nasceu para vocês, né? Vocês vão entender do que eu tô falando. Né? E é muito bom mesmo, né? Porque eu olho aquela menina, que não, nem se parece comigo, que não tem a minha cor, que, não, né, que chegou daquele jeito, chegou brava e tudo mais, né, e está tudo certo. Né? Eu amo muito, muito a minha filha. Né? Então, gente, eu vou mostrar então para vocês. Vou dar tempo também, tá? Esse videozinho onde vocês vão poder ver os encontros, né, e as famílias. Ainda bem que agora encontrei você. Eu realmente não sei o que eu fiz pra merecer você. Thank you.
chamarei janeiro a janeiro, até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Mas talvez boa sorte para todos, muito amor no coração de todos vocês, tá bom? Muitas fotos eu estava, talvez vocês não tivessem me reconhecido, porque eu já estou há 16 anos no movimento. O Café com Adoção tem, quer dizer, no movimento eu estou há mais tempo, né? Mas o Café com Adoção tem 16 anos. E surgiu inspirado no quintal. Então, é assim, o quintal vai inspirando milhões de grupos pelo Brasil afora e a gente continua também inspirando outros grupos e a gente vai crescendo nesse movimento, né? Como é que surgiu o Café com Adoção? Eu já conhecia o trabalho do quintal, eu fui no Encontro Nacional de Apoio à Adoção, que foi o segundo encontro nacional, e lá eu descobri que existia uma bibliografia, que existiam pessoas, que existiam grupos, que existiam, né, trabalhos lindíssimos e importantíssimos. E eu falei, bom, no Rio de Janeiro não tem, como que eu vou fazer para levar esse trabalho para o Rio? E nessa época, a Patrícia, que é minha parceira desde sempre no Café com Adoção, estava fazendo uma pesquisa de como é que estavam as crianças nas suas novas famílias depois de um ano, pelo menos depois de um ano na nova família. E nessa pesquisa ela descobriu que muitas coisas poderiam ser trabalhadas nessa integração, nessa adaptação, como a Marisa trouxe, que não é fácil, né? Não é fácil você sair, né, de uma pessoa para uma pessoa com filhos, de um casal com filhos, né? É muito difícil, é aquela coisa da sua majestade, é o bebê ou a criança, porque entra, ocupa a casa inteira, ocupa sala, quarto, cozinha, banheiro, os horários são todos em função, né, do horário de dormir da criança, do horário de comer, do horário, né, da escola, as férias passam a ser, né, no período que as crianças podem tirar férias também. Então a vida se desorganiza para ganhar uma nova organização. Então muitas vezes nesse momento de desorganização, se a pessoa não for, né, uma pessoa muito persistente, determinada e acreditar que isso é só uma fase que vai passar, né, que faz parte desse processo, né, muitas vezes as pessoas não conseguem levar adiante. E aí nessa pesquisa ela descobriu que algumas coisas, inclusive porque algumas crianças estavam se tornando verdadeiros tiranos na família. Porque como as crianças são muito desejadas, muito esperadas, muitas vezes os pais ficam muito permissivos. Pais biológicos não são permissivos? São, muitos são. Mas a gente percebeu que na adoção isso tem uma certa frequência, né? Um pouco mais. Porque eu esperei tanto, né? Essa criança está me dando tanto, era tudo que eu queria, então como que eu vou dizer não? Ai, coitada dessa criança, ela já sofreu tanto, já passou por tantas situações, então tadinho, né? Então a falta de limite, às vezes, é uma situação que a gente percebe e depois a conta cai na adoção, né? Porque não é meu filho, deve ter alguma carga genética aí, deve ter uma carga hereditária, então, né, eu
às vezes, me isento dessa responsabilidade. Então, como a Marisa falou, os adultos é que são os responsáveis, os adultos é que têm que, né, coordenar, têm que organizar e têm que suportar muitas situações que muitas vezes a criança não está sabendo lidar. Porque é muita mudança. É como que nós, se nós hoje mudássemos para um país completamente diferente, uma cultura, vamos imaginar a China, né, uma cultura completamente diferente, com uma língua completamente diferente, com horários diferentes, com hábitos diferentes, e a gente estivesse sozinho, frágil, adulto. Imagina uma criança frágil, né, sem condição de cuidar de si próprio, ter que lidar com uma mudança de hábitos, de comida, porque comida é diferente, o sabor, o cheiro, o horário, as pessoas, as referências todas daquela criança mudam, porque por pior que seja o lugar onde ela estivesse, mas né, a gente está dando tudo que a gente pode, o melhor que a gente pode, com certeza, eu acredito muito nisso, mas não é conhecido. Ainda não é conhecido. Então, é preciso ser acolhido nessa angústia, é preciso, como a Marisa falou, né, ser respeitado na sua dor, na sua história, na sua bagagem, para que a criança também possa respeitar, né, e acolher também. Porque a adoção é uma via de mão dupla. Né? Os pais adotam aquela criança e a criança também adota aqueles pais. Né? Se vocês perceberem isso também com as famílias biológicas, porque eu não tenho adoção na minha família, eu tenho 3 filhos biológicos e hoje tenho 6 netos. E tive que adotar todos eles, cada um, né, do seu jeito, cada um da sua forma, e fui conversando realmente com o Marisa na Ponte Rio Niterói, porque é pro resto da vida, né? É pro resto da vida, filho é pro resto da vida. E pode ter 5, 10, 15, 40 anos que eles continuam dando trabalho, preocupação, né? E vão incluindo outras pessoas na família e vão trazendo outros hábitos, os próprios, né, gostos e a própria forma de viver, e a gente vai ali, né, surfando na onda e aceitando, né? Então, assim como todos nós que trabalhamos com adoção, eu acho que é um caminho sem volta. Depois que a gente entra, não tem como sair, porque é tão apaixonante, né? Porque por mais que tenha esse lado difícil, dessa angústia, dessa espera, dessa dor, porque o tema de hoje, né? Família construída pelo afeto. A gente pensa que todas as famílias são construídas pelo afeto, mas existem algumas que não dão conta de sustentar esse afeto, não dão conta de tornar aquele serzinho, né, uma pessoa digna. Então são dessas crianças, são desses filhos que a gente está tentando, né, cuidar, está tentando dar uma nova oportunidade. E aí, a partir do momento que a gente começa a ver, né, que trabalhar com isso faz diferença para a gente, faz diferença para as pessoas que passam pelos nossos caminhos, faz muita diferença para essas crianças, né, porque muda completamente aquela fala, né? Adoção mude um destino, muda completamente um destino, que foi a frase que ganhou o concurso aqui de Niterói, né, um concurso nas escolas, de um slogan, e muda um destino, né? Porque às vezes a criança que nasceu com uma missão, numa família, que ia ter uma história, acaba tendo outra completamente diferente. E a gente torce e trabalha para que essa outra história seja muito melhor, seja mais afetiva, mais acolhedora. E em função disso, houve o programa Histórias de Adoção. Não sei se vocês assistiram a essa série do GNT, vocês assistiram? Eu trabalhei na série e quando o Quintal me convidou para vir aqui, eu perguntei que tal passar um episódio. E aí eu trouxe o primeiro episódio da série, que tem algumas histórias, inclusive a história do diretor, que é pai adotivo, que junto com a Ana Amélia, que também frequenta o Café com Adoção já desde o início, e juntas nós escrevemos algumas histórias do grupo, de pessoas que frequentavam o grupo,
E desse livro surgiu a série do GNT. Então eu trouxe um episódio para a gente assistir e depois a gente está aberto para pergunta, para troca. Né? Antes de eu mostrar o episódio, eu só gostaria de dizer assim, né, que esse momento que vocês estão passando, às vezes dá um certo desânimo, né? Nossa, ainda falta tanto, né? O que vai vir agora? É uma questão que sempre aparece no café, né? Ah, qualquer pessoa que possa ter um filho biológico, vai ter um filho biológico, a gente que trabalha, que tem toda uma condição de oferecer o melhor para uma criança, fica passando por entrevistas, por visitas e por atividades em grupo, enfim, né? É realmente assim, né? A gestação biológica tem um caminho, e a gestação jurídica tem um outro caminho. Mas, depois que se adota, né, todo o discurso muda. Né? As pessoas vêm e falam, não, olha, foi muito importante eu ter participado dos grupos, foi muito importante ter tido a oportunidade de ter um atendimento com uma psicóloga que trabalha com adoção, com uma assistente social que já tem experiência. Foi muito importante refletir sobre esse tema, pensar melhor sobre algumas questões, que isso só amadureceu o projeto. E também, em algum momento, se alguém pensar, olha, não é para mim, não é exatamente isso que eu desejo, não é dessa forma que eu pensei, ok, tudo bem, né? Pode desistir, pode parar a qualquer momento, né? Não precisa nem ter muito trabalho, é só chegar lá e manifestar seu desejo, olha, não estou mais afim. Mas que se levar adiante essa adoção, que leve com responsabilidade, né? Que construa sua família com afeto e com determinação. Porque eu acredito mesmo que vocês são verdadeiros heróis, porque é um processo longo e um processo realmente difícil, mas que no final vale a pena. Então eu queria mostrar aqui o episódio, o primeiro episódio, depois a gente conversa mais um pouco. Quem tiver alguma pergunta, estou super aberta para responder, o Donar também, enfim, pessoal do Quintal ali, Tereza. Então eu vou ler um texto que eu tinha trazido, mas que eu achei que não iria dar tempo, que eu acho que a maioria conhece, mas é sempre bom a gente lembrar, principalmente nessa época. Eu recortei alguns pedaços do texto para não ficar muito longo, do livro Arroz de Palma, vocês conhecem? De Francisco Azevedo. Família é um prato difícil de preparar. São muitos ingredientes. Reunir todos é um problema, principalmente no Natal e no Ano Novo. Não importa a qualidade da panela, fazer uma família exige coragem, devoção e paciência. Não é para qualquer um. Os truques, os segredos, o imprevisível, às vezes dá vontade de desistir. Preferimos o desconforto do estômago vazio. Vem a preguiça, a conhecida falta de imaginação sobre o que vai se comer e aquele fastio. Mas a vida, azeitona verde no palito, sempre arruma um jeito de nos entusiasmar e abrir o apetite. O tempo põe a mesa, determina o número de cadeiras e os lugares. Súbito, milagre feito, a família está servida. Fulana sai a mais inteligente de todas. Beltrano veio no ponto, é o mais brincalhão e comunicativo. Unanimidade. Cicrano, quem diria, solou, endureceu, murchou antes do tempo. Este é o mais gordo, generoso, farto, abundante. Aquele, o que nos surpreendeu e foi morar longe. Ela, a mais apaixonada. A outra, a mais consistente. Família é prato que emociona. E a gente chora mesmo. De alegria, de raiva ou de tristeza. Primeiro cuidado. Temperos exóticos alteram o sabor do parentesco. Mas, se misturados com delicadeza, essas especiarias, que quase sempre vêm da África e do Oriente,
e nos parecem estranhas ao paladar, tornam a família muito mais colorida, interessante e saborosa. Atenção também com os pesos e as medidas. Uma pitada a mais disso ou daquilo e pronto, é um verdadeiro desastre. Família é prato extremamente sensível. Tudo tem que ser muito bem pesado, muito bem medido. Outra coisa, é preciso ter boa mão, ser profissional, principalmente na hora que se decide meter a colher. Saber meter a colher é verdadeira arte. Uma grande amiga minha desandou a receita de toda a família só porque meteu a colher na hora errada. O pior é que ainda tem gente que acredita na receita da família perfeita. Bobagem, tudo ilusão, não existe. Família Oswaldo Aranha, família Rossini ou família Amor Pardo, em que o sangue é fundamental. Cadê? Troquei aqui. Em que o sangue é fundamental para o preparo da iguaria. Família é afinidade, a moda da casa, e cada casa gosta de preparar a família do seu jeito. Há famílias doces, outras meio amargas, outras apimentadíssimas. Há também as que não têm gosto de nada, seriam assim tipo uma família diet, que você só suporta para poder manter a linha. Seja como for, família é prato que deve ser servido sempre quente, quentíssimo. Uma família fria é insuportável, impossível de se engolir. Há famílias, por exemplo, que levam muito tempo para serem preparadas. Fica aquela receita cheia de recomendações de se fazer assim ou assado. Uma chatice. Outras, ao contrário, se fazem de repente, de uma hora para outra, por atração física incontrolável, quase sempre de noite. Você acorda de manhã, feliz da vida, e quando vai ver, já está com a família feita. Por isso é bom saber a hora certa de abaixar o fogo. Já vi famílias inteiras abortadas por causa do fogo alto. Enfim, receita de família não se copia, se inventa. Não ligue para a etiqueta. Passe o pão naquele molhinho que ficou na porcelana, na louça, no alumínio ou no barro. Aproveite o máximo. Família é prato e quando se acaba, nunca mais se repete. Então, acho que é do Francisco Azevedo, do Arroz de Palma. Eu recortei, né? Porque o texto é muito maior. Mas acho que é isso. Família a gente cria, a gente inventa a nossa, cada uma do seu jeito. E cada um vai ser feliz, né, com a sua família, do jeito que puder formar. Acho que era isso. Pena que a gente não pôde assistir o episódio, que o episódio é riquíssimo, fala por si. Gostaria de saber se vocês têm alguma... Mas antes disso eu ia falar que os episódios podem ser assistidos no Now ou no GNT Play, né? Histórias de adoção é o tema. São 26 episódios, 13 na primeira temporada, 13 na segunda. Todas histórias reais, né, dos grupos. Tem até a história do Sábio e da Bárbara, que são aqui os fundadores do Quintal da Casa de Ana, que tem a filha Ana, né, que vocês devem conhecer. Então a história deles também está num dos programas, né? A série foi baseada no livro. O livro tem 13 histórias de mãe e 13 histórias de pai, de pais. Mas nem todas essas histórias estão na série do GNT, porque nem todas as famílias quiseram aparecer, né? Porque uma coisa aqui no livro, a gente colocou só o primeiro nome de cada pessoa e quem quis colocou pseudônimo, né? Para proteger o filho adolescente, para proteger, né, alguma coisa que não gostaria, né, que se tornasse muito público. Né, e algumas não quiseram participar, né, da série, que mostra a casa, mostra a vida, mostra o encontro, enfim.
Mas vocês podem ver no Now, procurar programas de TV, GNT, e aí tá lá a história de adoção. Não tá em série, tá em programas, tá? E ou então no GNT Play. Ah, muito obrigada então a vocês aqui.